coisa chata. Minha sobrinha bastarda continua bancando a ridícula. E o que é pior, sempre querendo chamar a atenção como a Amélia. Ai. Ai. Ai, aposto que toda gentalha está lá. Todos reunidos, amontoados. Ai, o grande concerto. Ai, não passam de uns mulambentos. Nunca vão conseguir que gente fina e educada como eu ligue pra eles. Ai. Ai. Felizmente, estou muito longe deles. Papai, por que não me levou com você? Me leva com você? Ou talvez nem na morte me queira ao seu lado. Sempre preferiu a Amélia. Mas eu? Eu venci todos porque fiquei com a fazenda. A única coisa que eu amei realmente. Al cerrar los ojos.